Louvai ao Senhor, e invocai o seu nome, fazei conhecidas as suas obras entre os povos. Cantai-lhe salmos, falai de todas as suas maravilhas. Gloriai-vos no seu santo nome, alegre-se o coração daqueles que buscam ao Senhor. Buscai ao Senhor e a sua força, buscai a sua face continuamente. Lembrai-vos das maravilhas que fez, dos seus prodígios e dos juízos da sua boca. Vós, semente de Abraão, seu servo, vós, filhos de Jacó, seus escolhidos. Ele é o Senhor nosso Deus, os seus juízos estão em toda a terra. Lembrou-se da sua aliança para sempre, da palavra que mandou a milhares de gerações. A qual aliança fez com Abraão, e o seu juramento a Isaque. E confirmou o mesmo a Jacó por lei, e a Israel por aliança eterna. Dizendo, lá te darei a terra de Canaã, a região da vossa herança. Quando eram poucos homens em número, sim, muito poucos, e estrangeiros nela. Quando andavam de nação em nação e de um reino para outro povo. Não permitiu a ninguém que os oprimisse, e por amor deles repreendeu a reis, dizendo: Não toqueis os meus ungidos, e não maltrateis os meus profetas. Chamou a fome sobre a terra, quebrantou todo o sustento do pão. Mandou perante eles um homem, José, que foi vendido por escravo. Cujos pés apertaram com grilhões, foi posto em ferros. Até ao tempo em que chegou a sua palavra, a palavra do Senhor o provou. Mandou o rei, e o fez soltar, o governador dos povos, e o soltou. Fê-lo senhor da sua casa, e governador de toda a sua fazenda. Para sujeitar os seus príncipes a seu gosto, e instruir os seus anciãos. Então Israel entrou no Egito, e Jacó peregrinou na terra de Cão. E aumentou o seu povo em grande maneira, e o fez mais poderoso do que os seus inimigos. Virou o coração deles para que odiassem o seu povo, para que tratassem astutamente aos seus servos. Enviou Moisés, seu servo, e Arão, a quem escolhera. Mostraram entre eles os seus sinais e prodígios, na terra de Cão. Mandou trevas, e a fez escurecer, e não foram rebeldes à sua palavra. Converteu as suas águas em sangue, e matou os seus peixes. A sua terra produziu rãs em abundância, até nas câmaras dos seus reis. Falou ele, e vieram enxames de moscas e piolhos em todo o seu termo. Converteu as suas chuvas em saraiva, e fogo abrasador na sua terra. Feriu as suas vinhas e os seus figueirais, e quebrou as árvores dos seus termos. Falou ele e vieram gafanhotos e pulgões sem número. E comeram toda a erva da sua terra, e devoraram o fruto dos seus campos. Feriu também a todos os primogênitos da sua terra, as primícias de todas as suas forças. E tirou-os para fora com prata e ouro, e entre as suas tribos não houve um só fraco. O Egito se alegrou quando eles saíram, porque o seu temor caíra sobre eles. Estendeu uma nuvem por coberta, e um fogo para iluminar de noite. Oraram, e ele fez vir codornizes, e os fartou de pão do céu. Abriu a penha, e dela correram águas, correram pelos lugares secos, como um rio. Porque se lembrou da sua santa palavra, e de Abraão, seu servo. E tirou dali o seu povo com alegria, e os seus escolhidos com regozijo. E deu-lhes as terras dos gentios, e herdaram o trabalho dos povos. Para que guardassem os seus preceitos, e observassem as suas leis. Louvai ao Senhor. Salmo 105 é um hino de louvor e reconhecimento das grandes obras de Deus ao longo da história de Israel. Ele narra os atos poderosos de Deus desde a aliança com Abraão até a libertação do Egito e a entrada na Terra Prometida. A estrutura do Salmo pode ser dividida em várias seções principais. Nos versículos 1 ao 5, o salmista inicia com um convite ao povo para louvar a Deus, invocar seu nome e divulgar suas obras entre os povos. Há um chamado para cantar salmos, falar das maravilhas de Deus e gloriar-se no seu santo nome. Nos versículos 6 ao 11, o salmista relembra a aliança de Deus com Abraão, Isaque e Jacó, destacando que Deus se lembrou de sua aliança e a confirmou como uma promessa eterna para o povo de Israel. Nos versículos 12 ao 15, é feita uma referência aos primeiros patriarcas, como Abraão, Isaque e Jacó, e como Deus os protegeu e os guiou, não permitindo que fossem oprimidos. Nos versículos 16 ao 22, o salmista menciona a fome na terra e como Deus enviou José ao Egito. José foi vendido como escravo, mas, no tempo certo,
foi exaltado por Deus e se tornou governador do Egito. Nos versículos 23 ao 25, o Salmo fala da chegada de Jacó ao Egito e do crescimento do povo de Israel, que se tornou poderoso e, eventualmente, odiado pelos egípcios. Nos versículos 26 ao 38, o salmista narra como Deus enviou Moisés e Arão para realizar sinais e maravilhas no Egito, incluindo as 10 pragas, que culminaram na saída dos israelitas do Egito. Nos versículos 39 ao 41, o Salmo descreve a provisão de Deus durante a jornada pelo deserto, incluindo a coluna de nuvem, o fogo à noite, as codornizes, o maná e a água da rocha. Nos versículos 42 ao 45, finalmente, o salmista destaca que Deus lembrou-se de sua promessa a Abraão e trouxe seu povo à terra prometida, onde eles herdaram as terras das nações e foram chamados a guardar os preceitos de Deus. Vamos agora unir nossos corações e mentes em uma oração de agradecimento e louvor pelas grandes obras de Deus. Querido Deus e Pai Celestial, nós nos reunimos hoje em Tua presença com corações cheios de gratidão e louvor. Lembramos-nos de todas as Tuas maravilhas e das Tuas obras poderosas que Tens realizado ao longo da história e em nossas próprias vidas. Louvamos o Teu santo nome e Te agradecemos por Tua fidelidade, Tua provisão e Tua proteção. Obrigado, Senhor, por Tua aliança eterna e por Teu amor imutável por nós. Agradecemos-Te por enviares Teus servos, como fizeste com José e Moisés, para nos guiar e nos libertar. Obrigado por Teus sinais e prodígios, por Tua provisão no deserto e por nos levar à terra prometida. Senhor, pedimos que continues a nos lembrar das Tuas grandes obras, para que possamos viver em constante gratidão e obediência a Ti. Que nossos corações estejam sempre voltados para Teu louvor e que nossas vidas sejam um testemunho vivo do Teu poder e amor. Abençoa cada pessoa aqui presente, que possamos compartilhar Tuas maravilhas com os outros e ser luz em meio à escuridão. Ajuda-nos a confiar em Ti em todos os momentos, sabendo que Tu és o nosso Deus fiel e verdadeiro. Nós Te louvamos, Te adoramos e Te agradecemos, em nome de Teu Filho amado, Jesus Cristo. Amém.